Como é que é, pessoal? Candy Trippers aqui na casa. What's up, fam? Que tal? Vamos arder hoje. Estamos prontos. É, não falha nada. Estamos aqui a preparar mais um set. Para o touro, e são quantas festas? Quatro festas. Saladas. Ei. Vai arder. Até já, fam. Até já. Mais um fim de semana. Acabou o tour. Ei, foi um longo, uma loucura total. Loucura. High rotation. Até já, então. Próximo fim de semana. Até próximo fim de semana.